Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje eu vou falar para vocês aí da quarta temporada de Demon Slayer, mais especificamente aí sobre o trailer. Mas para vocês entenderem melhor galera, eu peço para vocês ficarem até o final do vídeo. Desde já, deixa o seu like e se inscreva no canal do Bucky, nessa tropa nerd galera que cresce a cada dia mais. Eu conto muito galera com o like, com a inscrição de todos vocês. Falado tudo isso, bora começar. Bom galera, como sabemos aí, Demon Slayer, a terceira temporada aí com o arco da Vila dos Ferreiros, ela já se encerrou. E o que temos até o momento é o lançamento dublado aí na Crunchyroll semanalmente. Pelas minhas contas aí, terminaremos aí essa dublagem de Demon Slayer, a terceira temporada, agora em dezembro, aí faltando praticamente a um mês e alguns dias. E com isso terminando, possivelmente teremos algo aí em vista do trailer oficial da quarta temporada de Demon Slayer, porque quando lançou o último episódio da terceira temporada, tivemos aí um trailer meio que de apresentação que teremos uma quarta temporada. Como eu já disse para vocês em vários outros vídeos, isso aí só em 2024, e obviamente seria aí poucos episódios, porque contando aí teremos no máximo 3 episódios desse arco. E com isso acredito que eles vão preparar algo antes para todos nós aí estarmos assistindo. Então eu acredito que finalizando aí a terceira temporada dublado, que já temos aí em inglês completo, e agora vamos finalizar em português, vamos entrar aí agora com a quarta temporada, com os trailers oficiais, assim como foi as outras temporadas. E lembrando, quando o Demon Slayer ele lança trailers sobre a nova temporada, no máximo eles lançam uns 3 trailers, de 2 a 3 trailers, e teoricamente não temos nenhum trailer ainda oficial da quarta temporada, mas previsto galera que podemos aí esperar esse mês de dezembro. E eu acredito também, como eu comentei para vocês, eles podem dividir 2 split core essa quarta temporada, ou então eles fazerem aí até digamos até o arco o Castelo do Infinito, que seria aí a luta no caso dos Caçadores de Demônio versus Muzan e suas luas superiores que restaram até o momento. E quem já assistiu a terceira temporada sabe que só apenas restaram 4. Aí restaram a Kasa, a lua superior de nível 3, restou Doma, a lua superior de nível 2, restou Kokushibo, a lua superior de número 1, e restou também galera, aí obviamente Muzan. Esses são os personagens mais fortes aí que aconteceu. Pode ser que tenhamos aí apresentações nessa temporada, mas de luas superiores aí oficiais que iniciou foram essas, e também aí Muzan. E dos Caçadores de Demônio, atualmente o único que morreu aí foi Kyojuro Rengoku, e aí tem Yuzui, ele tá aposentado depois aí da sua passagem pela segunda temporada no arco do Distrito do Entretenimento. Ele viu ali que ele queria ficar com suas esposas, e com isso ele chegou a se aposentar. Então não vamos ver ele, digamos, não vou dizer que vamos ver, não vamos ver ele até o final, mas não vamos ver ele em ação aí depois desse arco que a gente viu também do Distrito do Entretenimento. Então galera, o vídeo de hoje foi esse, espero que todos vocês aí tenham gostado, e como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Bucky, até o próximo vídeo e tchau, tchau.